Pois é, meu camarada. Puxa essa cadeira de plástico, acende o candeeiro aqui e escuta essa história que eu vou contar. É uma história que dói na alma, mas que precisa sair igual um choro preso no peito. E olha que eu não sou homem de chorar, não. Mas essa foi de lascar o homem mais durão. Tudo começou naquele boteco do Zé Badu, onde eu estava tomando minha cerveja bem gelada, quietinho no meu canto, como de costume. Eu era um homem simples, sabia? Trabalhava na roça desde os 8 anos, criado no suor e no respeito. Minha véia, dona Clementina, era meu esteio, meu porto seguro. Uma mulher que criou 8 filhos sozinha depois que meu pai bateu as botas e que, com muito custo, conseguiu se aposentar depois de uma vida lavando roupa para fora e trabalhando na colheita do café. A aposentadoria dela era sagrada, entende? Era o dinheiro do remédio para a pressão, do gás de cozinha, do arroz com feijão de todo dia. Eu, como bom filho, administrava tudo para ela. Guardava numa lata de goiabada, escondida debaixo de um assoalho solto no quarto. Todo mês eu botava uma parte na lata e vivia do meu próprio suor, que nem sempre era muito, mas dava para o gasto. Eu tinha meu orgulho. Não me misturava com vagabundo, não devia nada para ninguém. Minha vida era a roça, a véia e a pinga de fim de semana. Até que um dia chegou ela, a novinha. Parecia que tinha caído do céu, num vestido vermelho que parecia uma bandeira de boiadeiro. Os olhos eram verdes como um pasto novo depois da chuva. E o sorriso... Meu Deus, o sorriso dela era mais doce que caldo de cana no inverno. Ela se chamava Jade, um nome de pedra preciosa. E para mim, ela era uma esmeralda no meio do barranco da minha vida. Ela era de fora, da cidade grande. Disse que tinha vindo para cá visitar uns parentes e que estava cansada da agitação. Eu, um caipira de mão calejada e coração bobo, acreditei. Começou a frequentar o boteco, sempre me dando bom dia, puxando conversa. Eu, que nunca tinha tido sorte com as mulheres, fiquei desnorteado. Ela me chamava de seu moço, com uma voz macia que amolecia até a terra mais dura. Seu moço, que homem trabalhador, ela dizia. Seu moço tem uma força que impressiona. Eu, um jegue velho, caí que nem um patinho. Que a coisa foi esquentando. Ela começou a me encontrar no portão, trazendo um bolo de fubá, dizendo que eu merecia coisa boa. Dizia que os homens da cidade eram fúteis, que não tinham a minha honestidade, a minha fibra. Eu me senti um rei. Meu peito inchou de um orgulho que não era meu, era emprestado pelos olhos dela. E então veio a declaração. Num fim de tarde, com o céu todo alaranjado, ela me pegou na mão, aquela mão lisa que nunca tinha lavrado a terra, e disse: Seu moço, eu tô apaixonada por o senhor. O senhor é um homem de verdade. Eu quero ficar do seu lado, construir uma vida simples aqui, longe dessa correria. Meu mundo virou de cabeça para baixo. Acreditei. Acreditei com toda a força do meu coração, ingênuo. Um homem como eu, conquistando uma mulher daquelas, era um milagre. Eu viajava, imaginando a gente casado, com uns 2 ou 3 filhinhos, ela em casa e eu na roça, feliz para sempre. Foi aí que veio o primeiro sinal. Ela começou a falar de um negócio. Meu amor, já me chamava de amor, eu tenho uma oportunidade de negócio incrível. Uma prima minha está montando uma loja de roupas na cidade e precisa de sócios. Quem entra agora, daqui a 6 meses está nadando em dinheiro. A gente podia investir, garantir nosso futuro. O coração gelou um pouco. Investir como, Jade? É só 10 mil reais, meu bem. Em 6 meses, a gente recebe o dobro. É certeiro. 10 mil. O número ecoou na minha cabeça como um tiro. 10 mil reais. Era exatamente o dinheiro que estava guardado na lata de goiabada. O dinheiro da minha véia. O dinheiro do remédio, do gás, da segurança dela. Eu falei para ela que não tinha, que era um homem pobre. Ela fez um beiço, os olhos verdes encheram d'água. Eu pensei que o senhor acreditasse na gente, que o senhor visse nosso futuro. É só um empréstimo, amor.
A gente devolve rapidinho. Eu não quero um homem sem visão, eu quero um parceiro. A frase sem visão doeu mais que chicotada. Eu, que sempre fui chamado de honesto, agora era um homem sem visão? Aquele orgulho bobo, aquele desejo de provar que eu era digno dela, começou a apagar a voz da razão, que gritava lá no fundo. Fiquei uma semana angustiado. Não dormia, não comia direito. Olhava para minha véia Dona Clementina, com seus cabelos brancos e mãos trêmulas, tomando seu chá de camomila sem desconfiar de nada. Ela confiava em mim cegamente. Eu era o filho que nunca dera trabalho. E o veneno da Jade era mais forte. Ela me mandava mensagem todo dia. Pensa na nossa casinha, Bia, amor. Pensa na nossa vida. Eu tô contando os minutos pra gente ficar junto pra sempre. Uma noite, a loucura venceu. Esperei a véia dormir. Levantei com o coração batendo que nem um tambor e fui até o quarto. Levantei o assoalho. A lata de goiabada estava lá, pesada, cheia de esperanças e suor de uma vida inteira. Peguei as notas, 10.000 reais. Era um maço grosso. Minhas mãos suavam, tremiam. Eu senti um nojo de mim mesmo naquela hora, mas a imagem dos olhos verdes da Jade apagou tudo. No dia seguinte, eu entreguei o dinheiro para ela. Ela deu um pulo, me abraçou, me deu um beijo que não senti gosto de nada, só um amargor na boca. Você não vai se arrepender, meu amor. É o nosso futuro. Daqui a uma semana eu volto com as notícias boas e a gente comemora. Ela foi embora, com aquele vestido vermelho sumindo na poeira da estrada. Eu fiquei ali, olhando, com um vazio do tamanho do mundo no peito. A semana passou. 2, 3. O celular dela não atendia mais. A desculpa da loja começou a desmoronar na minha cabeça. Um frio começou a se espalhar pela minha alma. Um frio que nem o sol do meio-dia conseguia aquecer. Até que, um sábado, precisando comprar um saco de adubo, peguei a caminhonete velha e fui até a cidade vizinha, maior. E foi lá no estacionamento de um shopping que eu vi. Ela, a Jade, não estava sozinha. Estava agarradinha com um homem, um cara musculoso, daqueles que parece que vive na academia, de braços tatuados, camiseta regata. Eles estavam rindo, entrando numa moto grande, barulhenta. Ela usava uma bolsa nova, umas roupas que eu nunca tinha visto. E ela olhou para mim. Nossa vista se cruzou. Por um segundo, os olhos verdes dela, que eu achava tão lindos, se encontraram com os meus, e não havia amor, nem carinho, nem gratidão. Havia um piscar de surpresa seguido de um desprezo. Um desprezo rápido, como se eu fosse um inseto no caminho dela. Ela virou o rosto, deu um beijo no cara musculoso e subiu na moto, agarrada nele, sumindo no trânsito. Eu fiquei parado ali no meio do estacionamento, como um poste. O mundo desabou. A verdade, cruel, feia e desgraçada, me atingiu com toda a força. A novinha não me amava. A oportunidade de negócio era mentira. O dinheiro? O dinheiro da minha véia. Ela tinha usado com aquele brutamontes. Ela me deixou. Não só ela me deixou. Ela me usou, me enganou, me fez de palhaço. E pior, ela me deixou sem dinheiro. A volta para casa foi a viagem mais longa da minha vida. Cada solavanco da caminhonete era uma facada na minha consciência. Como é que eu ia olhar para minha véia? Como é que eu ia contar? O dinheiro do remédio dela, da comida, tudo gone, gasto com um cafajeste de academia e uma mulher de má índole. Cheguei em casa e a véia estava na varanda, como sempre fazendo um crochê. Chegou, meu filho, tá com uma cara. O que foi? Eu não aguentei. Desabei. Caí de joelhos no chão de cimento, enterrei a cabeça no colo dela e chorei. Chorei como não chorava desde criança. Solucei, gemi, falei tudo. Toda a história patética, a minha burrice, a minha vaidade, o dinheiro. Quando terminei, esperei o grito, a repreensão, a decepção. Mas Dona Clementina, minha véia, minha santa, só botou a mão na minha cabeça, aquela mão enrugada e cheia de amor, e disse com uma voz calma, que cortou minha alma: Meu filho, o dinheiro vai e volta.
O que dói mais é ver o teu coração partido. Ela não te merecia. Você é um homem bom e um homem bom às vezes cai, mas se levanta. A gente se vira. Sempre nos viramos. A bondade dela foi a minha punição. Foi pior do que se ela tivesse me xingado, me batido. Aquele perdão, na hora da minha maior covardia, me quebrou por completo. A partir daquele dia, nada foi mais o mesmo. A casa, que era um lugar de paz, virou um lugar de culpa. Cada olhar da minha véia, mesmo sem julgamento, me lembrava da minha falha. Ela começou a deixar de comprar remédios, dizendo que estava se sentindo melhor. Eu via ela com dor nas juntas e não falando nada. Para não me preocupar, era um martírio. Eu me tornei um homem mais quieto, mais amargo. A roça, que era meu refúgio, virou um campo de batalha contra mim mesmo. Trabalhava de sol a sol, até cair exausto para não pensar. A pinga, que era um lazer, virou uma muleta. Bebia para apagar a imagem da Jade e do cara musculoso, para anestesiar a vergonha. A história se espalhou claro. Na vila, eu era o trouxa da novinha. Os olhares de pena dos vizinhos doíam mais que os de deboche. Eu me afastei de todo mundo. Me tornei um fantasma, um homem que carregava um cadáver dentro do peito. O pior foi ver a saúde da minha véia definhar. Sem o dinheiro direito, a alimentação ficou mais fraca, os remédios ficaram irregulares. Ela não reclamava nunca. Morreu 1 ano e meio depois, tranquila, num sono. Nos seus últimos dias, ela segurou minha mão e disse: Meu filho, perdoa você mesmo. Essa mágoa não te leva a lugar nenhum. Mas eu não consegui. Eu me perdoar? Como? Eu tinha roubado a paz dos últimos anos da minha mãe. Eu tinha trocado a segurança dela por um sorriso falso de uma mulher qualquer. Ela se foi e, com ela, levou o pouco de luz que ainda restava em mim. A casa agora é vazia, silenciosa. A lata de goiabada ainda está debaixo do assoalho, vazia. Às vezes, eu olho para ela e a culpa me sufoca. Peguei o dinheiro da minha velha, da aposentadoria da minha véia, e dei para a novinha, que falou que estava apaixonada. Mas ela usou o dinheiro com um cara musculoso e me deixou. E me deixou sem dinheiro. E eu perdi a velha. Não foi a Jade que me deixou sem nada, não. Foi a minha própria tolice. A minha vontade de ser alguém que eu não era para impressionar alguém que não valia nada. Agora eu sou só um caipira velho, com as mãos calejadas e o coração em frangalhos, sentado na varanda de uma casa vazia, contando uma história tristinha para quem quiser ouvir. É o meu castigo. E a lição, meu camarada, é essa. Nunca, nunca troque o amor de quem te criou na raça e no suor, pelo sorriso enganoso de quem não sabe o valor de um homem honesto. Porque, no fim, o preço é a alma. E a alma, uma vez perdida, não compra de volta por dinheiro nenhum.